Estamos felizes porque estamos contentes. Querem fazer de nós bodes respiratórios. Quanto mais experientes a gente estejamos, mais conhecimento temos, melhor também estamos. Vou dar o meu melhor de mim. Um jogador extremamente rápido, nada lento, antes pelo contrário. A minha vida transformou-se completamente, deu uma volta de 360 graus. O meu clube estava à beira do precipício, mas tomou a decisão correta. Deu um passo em frente. Não foi nada de especial. Chutei com o pé, que era o que estava mais à mão. É supersticioso. Não. Dá azar. A jogar num 3-4-3-3, vocês três formem um quadrado, trabalhando muito bem debaixo das pernas do adversário. Um passe para uma zona de ninguém onde realmente não estava ninguém. Um estádio bonito, moderno, arejado. Prognósticos. Só no fim do jogo. Comigo ou sem migo, queremos mais poesia no futebol.